Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui está bem demais, graças a Deus, mais do que eu mereço. Bom pessoal, super dica de hoje, estamos com o Nissan Sentra com a direção elétrica, tá? Direção assistida elétrica. Pessoal, chegou pra gente com um desgaste na caixa de direção. O cliente ouviu barulho na rua, batendo, e aí veio nos procurar para poder solucionar o problema para ele, pessoal. Olha só, desmontamos a caixa do veículo, está embancada. Como vocês podem verificar, pessoal, a caixa entrou água. Entrou água e oxidou a cremalheira, danificando o rolamento, danificando o sem fim, tá bom? E também, ó, gerou uma folga na parte do embuchamento. Pessoal, o barulho aqui é gigantesco, é horrível, tá? E agora iremos retificar ela embancada, iremos trocar a cremalheira, sem fim, embuchamento, para ela ficar 100%. Pessoal, super dica, tá? Evite passar em enchente ou em poças de água. A curva está ali para proteger de impureza, de areia, de água, só que não água com enchente, tá? Chuviscos, ela protege. Se entrar na água com enchente, a água vai entrar na caixa e vai danificar, tá bom? Pessoal, muito obrigado por tudo. Deixa o seu like aí, para quem você conhece, compartilha. Um abração aí, até mais.